filho da mãe, né, cara? Então não é aí que tem câmera, que tem coisa Não. de alarme. Na verdade, Olha não pra estão. câmera. Tá esperando o sinal, pelo jeito, né? Ou pra ver se pega mais coisa. Pois é. Tô vendo que lado que vão quebrar. Alguém Saíram. sair. Acho que agora eles vêm e quebram. Foi muito rápido. Muito. Eu já tinha olhado o que iam pegar já.